E como é que é, pessoal? Aqui quem fala sou o Dr. HD. Estamos aqui para fazer um vídeo de Skywars. Pessoal, eu já tenho o Minecraft original, mas estou aqui com este, que é o. Boas, pessoal, daqui falou Zé Nogueira, sejam bem-vindos aqui ao vídeo do Souza. Portanto, pessoal, Estou infelizmente ele constipado. não tem Minecraft original, Eu vou portanto, copiar, por isso é que eu estou aqui a jogar com ele. É, isto é um server pirata. Então, pessoal, quando nós estivermos numa sala, eu não volto. nós voltamos. Por isso, Até a próxima. Oi, mas até agora estou já. numa sala. E pessoal, estamos aqui de volta. Estamos aqui de volta, nós. Portanto. Oh, abre Ih, não tinhas o o baú. número ligado, não sei porquê. Pera, calma. Estou a gravar assim. Pera. Oh, pessoal, foda-se. Infelizmente, eu tenho um PC bosta. Meu bosta, é feito bosta. O meu As teclas até pegam as não. mãos. Por causa da bosta. Portanto, pessoal, Pessoal. estamos aqui. Estamos... É Sabe o que é que eu pronto, vou mostrar no meu é esta canal? bosta Minecraft que se arranja, não é? É esta bosta que se arranja, não é? Pronto, fala. Pessoal, sabe o que é que eu vou mostrar no meu canal? Battlefield Online Beta. Yeah, pessoal, se ele conseguir arranjar um coisa de coisa. De Pessoal, coisa. vou ter que mudar o meu PC para 64 bits, o meu Yeah, que Windows. fixe, que tesão que essa merda me dá. Olha, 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 olha,
É logo, é, É não logo sou a má a matança. jogar rápida nem nada. É logo a matança, caralho. Ô, jeitoso, jeitoso. Mano, avisa-me se ele tirar alguma coisa. Avisa-me se ele tirar alguma coisa. Até deve ser. Oh. Claro. Não me faças pod, meu, não é cá tu. Oh my god, pera, preciso comer Golden Apple para reiniciar a vida. Oh my god, não sei se isto é possível! Oh my Eu god. consegui. Tu com mais meca é que não Eu conseguiste. não! Tipo, como é que eu não consegui, meu? Oh mano, vou matar o Como é que eu não gajo! consegui? Find a roll, find a roll, find a roll, find a Vai, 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 solta, vai, solta, vai, solta, vai, solta, vai, solta, vai, solta. Matei! Oh, Souza. Ah, as coisas Uau. desaparecem! Yeah, pessoal, eu sei que eu morri, não sei porquê, né? O meu X deve ter dado assim uma travadinha, né? Olha aqui o gajo, olha aqui o gajo, olha aqui o gajo! Calma, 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 calma! Calma, calma. Agora estou no mapa jungle. In the jungle. É sério que tu entraste no mapa? Oh Yeah, mano, entrei no. fogo, mano. O que é que ele quer, a besta? A besta é um tunieta. A besta quadrada. Canta assim, canta com o meu rabo. É caixas. Pessoal, hashtag aí nos comentários, hashtag Querem comer melhor o rabo para. a Sousa? Ui. Yeah. Essa hashtag. O que foi? Nada. Ai, antes eu morri. Mas agora, Lisão, isto aqui é só Lego, olha lá. Chica, sou alegre, tá sempre bem, mas para mim eu consigo jogar bem. Souza, depois eu mando-te uma mensagem no Skype quando acabares de gravar, tá? Ok, mando mensagem com o que tu tens, tipo, nós acabamos de gravar e é Continuamos no logo, mano, e é não logo. é o mano? O mano! Abre a porta. Ninguém ouviu, ninguém Só que não, ouviu. pessoal, só que não. Só que sim. Sou tolo, andas Não, a mentir. pessoal, eu por acaso Andas a mentir não curto, aos estão a ver? meus sus, porquê, caralho? Tô que te pariu. Olha, Também. eu tenho aqui. Ih, que puto! Tenho aqui uma massa assim toda BDS. Pronto, eu vou Não comer sei se tu ela. obedeces. E vou mó gajo, Estamos cheios de caralho! fome. Eu vou mó gajo, mas eu fui mó gajo, eu fui mó gajo, fui mó gajo! Eu não sei porque eu acho que vou morrer. Porque isto está tudo legal. Pessoal, nos comentários, Ei, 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 todos lagados. vou ganhar, vou ganhar, Pessoal, vou ganhar, hashtag vou nos ganhar, comentários, todo lagado. My God, eu vou. Ai, ganhei! Pessoal, hashtag. Ganhei, ganhei! Boa. Oh my Estou god. fodido dos discos todos, pá. Quando eu ganho, eu perco, eu mando um morrer tudo. Filha da puta com todo, com essa merda! Fizeste? Já, Mano, sabes espetem quando dele, estou já. a ouvir? Tipo, estou com. Tchauzinho. E bem, Obrigado. pessoal, estamos aqui no mapa cake. O mapa que eu curto bem. É fiolas até, por Já acaso. está bem curto a moeda. E, opa, Yeah, eu adoro este server, foda-se, puta que pariu. Pessoal, yeah. Yeah, peço. pessoal, E que começa a puta do o lag. call. Fala, fala, Chico. Fala! Fala, galera. Oi, oi, Ia fazer spam. Que isso? Olha, eu estou a gravar, sabes disso? Não sabes? yeah. Que dois inocentes aqui. Calma. Já. Está foda. Oh, tá logo. Porquê é que a partir dos blocos eles desaparecerem e não aparecem? Yeah, a mim também aconteceu mesmo. Estás a ver? Oh Miguel, és tu que estás a fazer uma ponte. Não. Yeah, sou eu. Ixi, chatei. Ok. Eu tive aos neves, é Era isso. um gajo a tentar acertar em ti, O que é visto? que tu queres? Yeah, o que é que tu queres? Só uma Olha, a vontade. sério! O resto. Não. As Ai, migalhas. é! Partiu um bloco e apareceu um bloco. Eu não vou partir aquilo, porque aquilo está a segurar a coisa. A segunda fazer está. Já vai aquilo. GG. Oh my god, estou full equipes. What the fuck? Sei. Suck my dick.
Chupa Sim. uma dica. Sim. Ai, oh my god. Eu Olha. odeio o homem. Eu tenho um gajo que tem neste gajo aqui a tentar me acertar com flechas e. Arregaça-nos. Mesmo até Arregaça-me. atrás. Arregaça-nos. Mesmo até atrás. Porra, Não. é este? Eu também não. Mano, tipo, Porquê? o gajo está. Olha lá, porquê é que tu queres tanto que eu morra? Diz-me. Tá sempre, tipo. Diz-me. Arregaça-nos. Olha lá, mas isso é tipo, arregaça-nos mesmo. Até atrás. É assim a vida. O que é que queres que eu te faça? Olha o gajo que já vai com pênis. Mano, Pronto. podes-me ajudar a matar este aqui, né? E se eu quiser matar aquele? Estás à vontade. Oh, eu estava a apontar para o moço e o moço já no coraças mais velho. Está no cara que é mais velho, né? Queres timos? É que Enfiar tu timo no rabo. queres? Pronto, aconteceu-me aqui uma coisa, agora estou de volta. Oh my god, o gajo dá um salto do caraças e cai lá embaixo. Mau show já, mataste? Anda cá, anda cá, tu. Já chega, não? Já chega, não? Já chega. Oh my god, eu fico mal. Esta flecha está à vontade, estás à vontade para gastar flechas, tu. Já pensava que isto aqui tinha Oh mensagem de my alta. god, eu fiquei sem flechas. Foda-se. Perfeito. Ah, fodeste. Tipo, arregaça-me? Yeah, é isso. Arregaças-me? Oh! Faz não. Faz isso não. Não faz isso. Please, I'm please. Aqui não sei Lisão, o estou com que é. problemas técnicos em casa. As pessoas idosas são assim, pá. Eu entendo, eu entendo, eu entendo. Arregaçamos. Gué, gué, pá, gué, gué. O que é? O que é? Ah, cadê essa? Cadê essa? Cadê essa? Ah, gué, gué. Man! Vamos aqui coisar Ficaste a aqui quantos pessoal. canções de vida, tu? Fiquei três o coração. Oh my Aí. god, mesmo Vem borrego, cá. tu. Oh! Não! Que é isto? Olha para mim! Fiquei cego num olho! Olhando que eu tenho uma. Pronto. Bom pessoal, eu espero que vocês tenham gostado aqui deste vídeo. E tu estás de costas, não sei porquê. Mas está-se bem. Ela vou a minha coisa, a meu traseiro. Oh, já foste embora. Pessoal, espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Eu também. Deixem like. Não deixei nada, deixei no meu. E no canal dele também, que eu vou deixar na descrição. Pessoal, vídeos não vou Segundo. meter diariamente, vou meter para aqui mensalmente. Não, Pronto, e semanalmente, pessoal, vai. eu vou deixar o server aí na descrição. Oh! E então, pessoal, fiquem bem e até à próxima. Tchau. Vamos! Yay! Psh.